Paulo, it's been, I think, 13 months since you last competed. Back on a fight week, how does it feel to finally be, you know, ready to set foot in the octagon again? Yeah. Yes, I take some time out of this thing, this cage, and now it's time to come back. Yeah. You know, we had the situation in August with the fight that wasn't signed, or was it signed? I mean, do you feel like your relationship with the UFC at that point was bad or difficult, or was it a misunderstanding? What happened there? No, I don't think, and I don't feel or felt my relationship with the UFC is bad now. It's the same, I think. It's just business, you know? And I think you talk about not sign that's supposed to fight against Cannonier, right? Yes, I never signed that contract. Maybe the UFC precipitated to announce that fight, but I never made any accord to fight or numbers to fight against Cannonier. Against Whitaker, yes, I signed, but some weeks before the fight, I had a severe flu. It's not COVID, flu, but I could make that fight because I, on that time, I need more 4 weeks or 3 weeks. I tried to delay that fight for 1 month after, but for any reasons, I don't know why they don't want to make that fight. Well, we got a big fight here, obviously, main event. Marvin was here earlier. I'm sure you may have seen. He said he's worried the fight's not going to happen. He said that you came in heavy and that he's scared this fight isn't going to happen. So I guess what can you tell us about your weight right now? Are you heavy, and are there concerns that you can't make 186 pounds? No, I think this fight will happen. Just will not happen if he not want to fight me. Maybe we can do cat weight, 185, I don't know. 90 kilos, 90 kilos, I don't know how this. 185, okay. Maybe. But I think make this fight on 185 could be more excited to the fans, you know, more explosive fight, because I want to go bring the fight for him. Maybe he wants to bring the fight to me. So I think with both guys heavy, this knockout can happen easily. Are you able to tell us what you weigh right now? My weight right now, yes, is 96 kilos. So could 211? So could you? Do you think you could make 186? I mean, does this have to happen at 195? I mean, can you make the actual middleweight limit, or is that not possible, do you think? Make what? Which limit? Middleweight, the normal weight. Can you make that weight or not? What happened is yesterday, Valid talked with some people of him. I don't know if Ali or his manager, I think. And it's not on the schedule. Make 185 anymore is another way, you know, above that. But I'm not exactly which weight yet. So you don't even know for sure yet what weight you need to make right now. Make a little difference for me now, 4 or 5 pounds or 6 pounds. I really don't care. I'm more concentrated on my weight than on his weight. I don't care if he, you know, make 225 pounds or more. Right. But we need to find a catch weight to make. Fair. I don't know exactly yet. So obviously that makes fans wonder, you know, what's going on here? Is there an injury, or is it like a mental thing? I mean, why? Obviously, you've competed for a world title at 185 pounds. Why are you not able to this time? Is it a physical thing, or what? Can you tell us what's going on? I will tell after that fight. Fair enough. Okay. Well,
Fair enough. Well, hopefully we get a catchweight figured out. What do you think about the fight? Stylistically, how do you think you match up with Marvin? What do you think of him as a fighter? Ah, man. I really don't think about that. I even don't watch his fights and his style. I don't see to study him, you know, to study his movement. I just focus on me. I know he sometimes go to striking, sometimes he's grappling. I'm prepared for all situations. Yeah. You know, you've taken a lot of criticism, obviously, since the title fight for admitting the whole red wine thing and all that. Yeah. In retrospect, I mean, I know what it was like to sleep over there. It was tough. But do you wish maybe you hadn't said anything and just kept that to yourself? Or are you happy that you were honest? What do you think? Jay, me ajuda aí, por favor, gente. Na pergunta dele. Sorry, I don't understand exactly. Yeah, yeah. Completely. What I was saying was, like, does he wish in retrospect he hadn't told the story about the red wine and maybe kept that private? Because obviously you've seen people criticize him since. Okay. Yeah, now I got you. I have no problem to talk the truth. You know, this is the truth. On that time, I was with several cramps. I couldn't sleep, and I need to found a way to sleep, to fall on sleep, to perform well. But I could not. And I tried one cup of wine, but isn't enough. So I try more and more and more. And you get the whole bottle of the wine. So, and if I fought in sleep, but it was just 2 hours before wake up again to go. So, I haven't time enough. But I have no problem to tell the truth. I repeat this again, and this is the truth. I am handled with that. And the people decide to believe or not. It's not with me more. It's with them. Nice. I guess last thing for me then. This fight, do you feel like it's an important one to do something special, to do something spectacular like you're capable of, so that the people that maybe doubt you now, they start to support you again and say, yes, this is the guy that we thought was going to be a champion? Yeah, I believe on that. I believe on the moment that I came back and fight as before, as old Paul, you know, a very aggressive. That the people need to understand that fight for the title is a momento different. Is a different moment. What's the difference? It's not the usual. Can you understand? It's a very eight moment, very eight fight. When you see that fight, you see a Paulo very. I will speak in Portuguese. Maybe Diego can help. Olivia. Tava apático. É um lutador diferente. Tava apático. Tava esperando demais, não atacando. Não como eu costumo ser. Por conta do extra fight. I was a different fighter. I didn't have energy. I wasn't attacking as I used to do because of all the extra octagon things. But now we are satisfied that nothing extra fight could repeat again, you know. Just do everything very well. Maybe that's why we will make a catweight, maybe. Paulo, could this be your last fight at middleweight? Could you move up to 205 now, knowing that you're a little bit heavy right now? Oh, I can fight on light heavyweight, but I think it's not the moment. I think I can fight for the title again
and take the belt. Thank you. Thank you. Paulo, tudo bom? Tudo bem, Diego. Fazendo em português aqui. Obrigado aí pela ajuda. Ok. Paulo, vamos lá. Agora em português eu preciso de algumas questões. O peso. Quando você viu que você não ia bater um 85, quando foi conversado entre os times, qual foi essa negociação hoje, é quarta-feira? Hoje é quarta. Eu nunca pensei que eu não fosse bater o peso. E, na verdade, eu nunca deixei de bater o peso, né? Inclusive, como ele falou, eu lutei pelo título, que foi o peso sem tolerância nenhuma, que é 83 quilos e 900, se não me engano. Então, eu bato esse peso, isso não é um grande problema. Mas, quando eu cheguei ontem, não sei exatamente o que aconteceu, tá? Só sei o que chegou para mim. O UFC achou que eu estava um pouco pesado demais e resolveu, talvez, ver com a equipe do Marvin se eles gostariam de fazer um peso combinado. Então a equipe dele já está avisada e já concordou com isso. Já concordou? Não sei, foi uma pergunta. Não sei. Tá. Não sei. Eu acredito que sim. Tá. Tá, mas no seu cronograma, você não bate mais um 86. O que me falaram foi que não precisava mais. Isso aí é um peso combinado. Maravilha. Seria apenas para essa luta ou você pensa em subir? Apenas essa. Apenas essa. Apenas caso específico. Cinturão ainda, foco? Foco total. Maravilha. Bom, recentemente, esse ano, a gente teve a questão de uma luta que teria sido assinada e acabou... Você disse que não assinou e acabou não acontecendo. E teve uma luta que você assinou contra o Whittaker. Essa que eu falei primeiro foi o Cannonier. É isso. O Whittaker você assinou, mas acabou não lutando. Uhum. Em cima disso, eu faço duas perguntas. Essa turbulência, entre aspas, você acha que abalou a sua relação com o UFC? E a segunda pergunta é, qual a diferença da negociação de valores para essas duas lutas e até para a luta com o Vettori? A sua situação contratual é a mesma? Salário, a bolsa é a mesma ou houve alguma diferença entre elas? Então, eu não acho que abalou nesse momento nenhuma relação com o UFC. Eu acho que o UFC é muito profissional e na relação com os atletas, eu acho que eles não levam para o pessoal, eu também não. E eu acho que nem teve motivo para levar para o pessoal ou criar... Sabe, tipo, eu acho que é muito simples a relação para explicar ela. Como ela funciona. Você tem um contrato, você pode renegociar aquele contrato, né? Quer dizer, mudar o contrato, mudar tempo, valor. Tem algumas opções, você sabe, que podem ser mudadas no contrato. Mas, se a empresa está insatisfeita com o atleta, eu acho que ela desfaz dele. Aí entra a situação por exemplo, o UFC... Se ele não quiser mais um atleta, ele vai rescindir o contrato, mas aí tem que ver se vale a pena, né, para o UFC perder aquele atleta ou não. Eu acho que é simplesmente isso, é questão de contrato e fazer valer ele ou não. Você pode negociar. Eu achei que, no momento, ele não valia a pena pelo contrato que eu tinha. E então não resolvi não lutar contra o Cannonier, né? Eu não cheguei num acordo com o UFC para lutar com o Cannonier. Não cheguei nem a assinar. Com o Whittaker, sim, eu assinei a luta e tal, mas pela questão da virose lá, né, eu não pude continuar a luta. Em relação ao meu contrato, ainda é o mesmo contrato. Tem duas lutas nesse contrato. Fazendo essa luta de sábado, vai restar apenas uma. Tá? Já tentei renegociar com o UFC, mas o que eles dizem é que eu preciso terminar o contrato. Então, vamos terminar. Maravilha. Só duas perguntas para finalizar, então.
Recentemente, tem uma nova lei aqui nos Estados Unidos em questão migratória, né? A partir de 8 de novembro, para entrar nos Estados Unidos, qualquer pessoa estrangeira, qualquer estrangeiro precisa ter vacinas completas, as duas doses da vacina. Você, a gente sabe, nas redes sociais, você já se manifestou contra. Você pretende tomar a vacina caso para poder lutar nos Estados Unidos? Ou a ideia seria lutar em Abu Dhabi ou em algum outro lugar que seja possível? Eu não pretendo tomar vacina, não. Já tive o Covid duas vezes. Eu acho que é um risco desnecessário tomar a vacina agora, por conta dos efeitos colaterais que ela pode trazer. Eu não sei quais são a longo prazo, nem a médio prazo, e a curto prazo, a gente tem alguns relatos aí, positivos e negativos, então eu não vejo necessidade. Com a saúde boa, né, é um atleta, eu não vejo necessidade de tomá-la, não. Avaliando custo, benefício, em relação risco e benefício, eu pretendo não. Aí essa questão da política de ser necessário para lutar em algum lugar, aí tem que ser avaliado com mais calma. So this one I'm going to translate because it's a new question, okay? So he said, I got COVID twice, so I'm not willing to take the vaccine. It's an unnecessary risk for my body. I'm healthy, I'm young, I have athletic body. And the thing, if I got to take to fight somewhere, it's case to case, so I'm gonna think about it when I have the opportunity. A última pergunta, então, Borrachinha. Eu até comentei com você antes, o Vinícius Antoni, né, tem um vídeo dele no podcast que ele falou que você foi, palavras dele, expulso de um campo do Vitor Belfort, na luta que ele faria com o Dan Henderson, a terceira, se eu não me engano. Você pode relembrar a situação e dar a sua versão sobre o caso, por favor? Posso. Então, quem não sabe, né, eu, em 2015, eu lutava no Brasil, né, no Jungle, no Face to Face, no evento do Rio, e o Vitor, ou a Joana, ou alguém da equipe dele, soube de mim, né, me conheceu, eu acho que foi o primo dele, não lembro, o Pedro, eu acho que foi o Pedro que me chamou, falou assim, olha, o Vitor vai ter uma luta contra o Chris Weidman, a gente queria que você fosse lá, te convidar para você ir lá participar do camp dele, ajudar. Você quer ir? Eu falei, quer, vou. Fui. O Vinícius Anthony não estava lá. Isso foi 2015, eu acho. E aí treinei com ele, ajudei, fui ajudado. E eu utilizava aqueles camps que eu ia para ajudar para me condicionar também. Então, eu marcava uma luta parecida com a luta na data que supostamente eu teria que voltar. E voltava, só fazia algum ajuste e lutava. Entendeu? E aí, na segunda vez que eu fui uma vez, o Chris Weidman se machucou, e aí o camp foi interrompido, todo mundo voltou. Voltei normalmente. E aí, ele marcou essa luta com o Dan Henderson, acho que foi logo na sequência, e me convidou de novo. Eu fui. Da primeira vez, eu fui até de graça. Eu fui de graça, nem recebi nada. Paguei a minha passagem, fui por minha conta. E aí, ajudei com maior boa disposição. Na segunda vez, eu falei, olha, não dá mais para ir de graça. Eu não tenho condições de arcar com com os custos para viajar. E não, beleza. Não, foi, não falava diretamente com o Vitor, não. É uma outra pessoa. Eu acho que é esse Pedro, que é primo dele. Aí falou, não, tudo bem, a gente vai te pagar e tal. Pagar a passagem. Foi. Cheguei lá, o Vinícius Antony estava lá. Tá? No outro, não. Estava nesse novo camp. E aí, eu acho que eu fiquei umas duas semanas só, porque todo dia que eu ia, eu não conseguia treinar com ele. Por que eu não treinava? Porque ele não queria treinar comigo. Não sei se não queria, se queria treinar com... Eu não sei por quê. Eu sei que eu ia para a academia, mas não conseguia treinar. Então, eu ficava sozinho ali, batendo saco e tal, fazendo... Treinava com os outros meninos ali, mas a gente estava ali para ajudá-lo, né? Então, ia lá,
ficava meio que na disposição de ele poder ajudar ou não, e acabava que não ajudava. Acho que eu não treinei com ele nenhuma vez dessa segunda vez que eu voltei. E até diferente, né? Porque dessa segunda vez eu estava sendo pago para estar lá. Da outra fui de graça e fui utilizado, dessa outra não. E aí eu fiquei sem treinar e eu estava um pouco mais pesado também. Talvez seja isso, né? Talvez eu estava um pouco mais pesado. Mas aí não conseguia treinar, mas não reclamei também. Só fiquei chateado, né? Mas estava ali à disposição. E aí, um certo dia, quando acabou o treino, também não fui utilizado. Não foi utilizado em momento nenhum. Não fui treinado, não treinei com ele em momento nenhum e também não pude treinar. Aí, quando voltou para o apartamento, o Vinícius Antônio falou assim: olha, eles compraram a sua passagem para hoje, daqui a 2 horas, para você voltar. Eu não entendi também, mas voltei. Foi isso. Aí eu acho que depois ele falou na entrevista sobre a energia, que o Vitor não gostou da minha energia. Eu não entendi também. Mas nunca mais falei com ele. Ele também não falou nada, o Vitor também não falou nada nesse dia. Foi uma relação um pouco estranha mesmo, assim. Foi isso. Alguma pergunta mais?